Primeira pescaria aí do Isaac aí, ó, o pitbull do mar. O moleque é ruim. Tá aqui o Denilson, galera, ó. Nada lá não, Varão? A água tá muito turva. Tá turva, falei. A falta do sol. O peixe passa rápido, né? Tem peixe. Tem peixe. Mas a água tá turva. Uhum. Só chuchu não, bebê. Bora. Aí chega lá, quer pagar o preço justo aí. Mais barato, vai embora. Cai, olha pra peixe, tu entra de vez não. Tá lá dentro, tá batendo lá, ó.